características, provavelmente Rubem de Semedo, da primeira parte, também tirou partido disso para fazer uma exibição agradável, tranquila, e provavelmente era isso que pedia numa primeira instância Leonardo Jardim. E neste segundo tempo, novamente, mais a botar-se como central sobre a direita, deixando Maurício por uma zona mais perto do lateral esquerdo. E para já Mário Gomes vai mudando de lado, ora pressiona Maurício, ora pressiona o Rubem de Semedo. Compere, Valero. Sim, Compere. Dificuldade de progressão da Fiorentina. Savetes. Passe longo de Savetes, mas para uma zona não sabia. Carrilho deixou passar, vai ser lançamento para o Sporting. Estão animadas as cláqueles leoninas, Alder Santos. Na verdade, não param de cantar e de incentivar os jogadores. As claques bem organizadas, as três em uníssono, a cantarem pelos jogadores, a cantarem pelo Sporting. Compere. Androzini. Contra pressiona Manu, joga com Androzini. Vem buscar o jogo, o 21 da Fiorentina. Savetes. Valero. Joaquim. Outra vez Valero. Androzini. Joaquim. Valero. Troca já a bola no meio campo do Sporting, a equipa da Fiorentina. Espanhol Joaquim vai acelerar. Tem o apoio na direita de Quadrado. Tentava a combinação. Não saiu com Mário Gomes. Segurado o contra-ataque do Sporting. É Rubem de Semedo quem o começa. Não consegue passar para Ambrosino. Depois vai buscar a segunda bola. Faz falta, mas o que é certo é que impediu a recuperação por parte da Fiorentina. Já batido livre. Joga Valero. Joga com Joaquim. Quadrado. Pressionado por André Martins, joga com o Compere. Fiorentina ter mais posse de bola que o Sporting, ter mais bola que o Sporting nesta segunda metade. A chamar claramente o adversário, ao estilo italiano, que também está obviamente organizado na equipa de Montella, mas todo o futebol da equipa passa por este senhor, Jorge Valero, sempre a conduzir qualquer coisa. Passa lá a corrida de Pascoal, vai com o Velder. Lançamento para o Sporting. Só se ouve a claque do Sporting no estádio de Alvalade. Não param de cantar desde o início da segunda parte, portanto há precisamente 10 minutos que a claque do Sporting continua a cantar, continua a manifestar apoio aos jogadores e também certamente querem ver a equipa cada vez mais próxima aqui da baliza de Monua, mas nos últimos minutos tem sido um domínio territorial da Fiorentina. Que é de substancialmente perigoso, digo eu, nas movimentações de Borja Valero, tem a ver depois com a capacidade do lançamento e de mudança do centro de jogo para a direita. O Quadrado joga, eu diria, como falso lateral e a partir daí Joaquim pode encontrar-se numa zona mais interior, permitindo que faça depois Quadrado aquela movimentação clássica para aparecer nas costas do lateral esquerdo do Sporting. E está a bola precisamente na direita do ataque da Fiorentina, agora no meio, já para Mário Gomes, joga com Iacovenco. Pascoal, tem Ambrosini mais à esquerda. Vem a levar Iacovenco, Ambrosini preferiu devolver a Pascoal. Isabel. Atenção à diagonal de Ambrosini, vai aparecer na cara de Patrício, percebeu o guarda-redes do Sporting. E subiu mais alto que Joaquim, e é natural. Patrício utilizou as mãos, o jogador espanhol da Fiorentina ficou a olhar para o guarda-redes português. Mas aí está o desenho, a Fiorentina a convidar o Sporting a subir para depois poder fazer então este movimento, pedir a alguém no corredor direito. Até pensava que houvesse um apelo mais declarado do Quadrado, mas neste caso foi o Joaquim a tentar surpreender a Jefferson. Nesse sentido, o Magrão tem de ser um jogador esperto para o jogo, disponível do ponto de vista físico, que também já não é fácil, admito que não, mas tem que ter atenção perante, sobretudo, o Juan Quadrado. Compere. Pascoal, o Samuel Iacovenco. Bola do Sporting. Falta de Reinaldo no
Meninos. Vai passar para a vitória dos Meninos sobre os Olympiacos por 1-0 de Elvias. O Narcisista estava no banco do outro lado, treinava o Olympiacos. Maurício. Jefferson. Rubando Semedo. Sofre a pressão de Androzini. Mal passa agora o Rubando Semedo. Tentava lançar a corrida. A desmarcação de Carrilho, mas saiu muito alta a bola. E pede de imediato desculpa ao avançado peruano. Valero. Bizarro. Chama Savic ao jogo. Agora é Quadrado, mais próximo ali no lateral. Direito, Joaquim Maricomas tentava fugir à vigilância de Maurício, mas não houve linha de passo para o Romão. Humberto Valero. Mas contra o jogo pisar, Valero, devolve com o pé. Fiorentina troca muito a bola, mas perdeu pouco. Sim, e para já parece-me que a intenção, outra vez, com o movimento, mas a intenção basicamente é adormecer o Sporting. Esta constante circulação de bola, aparentemente enlouquecida, mas à espera de uma oportunidade, de uma clareira e, sobretudo, à espera que Borja Valero consiga realmente direcionar o lance de ataque. Isto tem exigido muito à defesa do Sporting. Sobretudo a Maurício. É só a entrada do Pascoal, o quarto de Velder vai ser lançamento para a Fiorentina. Porque é Maurício que comanda e que dá as ordens para a defesa do Sporting subir em bloco e poder também pressionar um pouco mais toda a equipa, também um pouco mais à frente. E há pouco notámos inclusivamente que André Martins estava a pedir aos colegas para subirem do terreno e incomodarem a Fiorentina ali no seu terço defensivo. Só o Freddy Monteiro praticamente é que está aqui na zona mais avançada, vai correndo de um lado para o outro, mas a bola não lhe chega lá. Valero. Passou a Valero, vai descobrir Ambrosini, mas Maurício na antecipação. Vamos ver se sai contra-ataque do Sporting. E vai Magrão, mas é Quadrado quem rouba a bola, sem falta, diz que a Provença reclama, mas adeptos de Alvalade. Jacobenko. Muitos assobios para a decisão de Pedro Proença por parte dos adeptos. Roubo da bola de André Carrilho. André Gonvelda, André Carrilho. Esta é a posição de Carrilho, um grande talento em potencial em Alvalade. Pois, mas Carrilho, nesta pré-temporada, um bocadinho à semelhança daquilo que já acontecia em épocas anteriores, de ser mais testado ou ser mais vezes lançado no corredor esquerdo, que é um jogador destro, que sai facilmente dos lances individuais. Provavelmente Carrilho, jogando sobre a esquerda, pode ser um futebolista mais desequilibrante. Eu aguardava mais essa mudança na equipa do Sporting ao intervalo, o lançamento de Carrilho mais para o corredor esquerdo, eventualmente preservando Wilson Eduardo na direita. Mário Gomes, Rolando Semedo no corte sobre Mário Gomes, pontapé de campo para a Fiorentina. Perdeu à primeira, mas ganhou à segunda o jovem central do Sporting sobre Mário Gomes. Dupla alteração na equipa do Sporting, pelo menos já estão a vestir a camisola o número 26, André Santos, e também o número 11, Diego Capel. Vão ser as próximas duas alterações do Leonardo Jardim. Canto para a Fiorentina, já vamos ver que mudanças adivinha o João Rosado no 11 dos Leões, perante essas duas entradas iminentes. Atenção a Pizarro. Descobre a entrada de Valero, vai lá Carrilho, joga Valero de primeira para Pascoal, lançamento à procura da cabeça de Mário Gomes, chega a cabeça, creio que de Joaquim, e a bola passa por cima da baliza do Patrício, mas é o primeiro momento de perigo da Fiorentina na segunda parte. Valero atrasar a bola para o cruzamento de Pascoal, Mário Gomes não chega, também não é Joaquim quem é Joaquim quem cabeceia.